Que eu acredito, cara, que a melhor solução para o Minnesota Timberwolves é, cara, isso é meio polêmico, é trocar o Karl-Anthony Towns e o D'Angelo Russell. Por quê? Acredito que os dois, eles chegaram no principalmente o Towns, chegaram no máximo que eles poderiam chegar no Minnesota Timberwolves. Acredito que se não virou até agora, cara, não vai virar. Então, acho que é hora do Wolves apostar no Anthony Edwards, montar um time para ele, buscar boas peças, né, em troca do Towns e do D'Angelo Russell, que vão conseguir, principalmente com o Towns. Então, para mim, não seria o treinador a mudança, mas sim os jogadores. Uma troca pelo Karl-Anthony Towns, para mim, mudaria o panorama do Timberwolves e daria uma vida nova para o time. Onde eles poderiam sonhar com coisas mais altas do que ficar brigando por uma oitava vaga, né? É osso brigar por isso. O Wolves está numa região muito perigosa da NBA e tem que fazer alguma coisa para sair de lá.